Olá, internautas de todo o Brasil e de Aparecida de Goiânia. Professor Jonias, no dia 2 de outubro, temos a responsabilidade de escolher nossos representantes executivos e legislativos municipais dos 5.570 municípios espalhados por este nosso Brasil querido. No âmbito da consciência política, foco aqui três pontos fundamentais. Ponto 1. Você não deve deixar de participar. Um célebre filósofo da Grécia, Platão, já dizia entre os anos 428 a 347 a.C., o preço pela tua não participação na política é seres governado por quem é inferior. A estratégia de omissão, votar em branco, deixar de participar no processo de eleição, é você oportunizar o inimigo a eleger o representante que você não quer. Conforme o sábio filósofo, o preço a pagar pela tua não participação na política é seres governado por quem é inferior, justamente quem você não quer que governe. Quando você é omisso, você dá oportunidade a outrem eleger o indeciso. Ponto número 2. Fazer a escolha certa. Uma célebre frase que se notabilizou, se tornou em adágio popular, diz o seguinte: não é a política que faz o candidato virar ladrão. É o seu voto que faz o ladrão virar político. Se você não faz a escolha certa, se você não prima pela opção correta na escolha do seu representante, quem sabe você estará colocando no patamar mais alto um indivíduo indesejável, incapaz. Alguém que, ao invés da sua cidade, o seu município, vai ser um desastre na administração, no executivo e no legislativo. Ponto 3. Cuidado com o paraquedismo político. Aquele que vem só por época da eleição. Organiza aí a passeata, a carreata, que eu estou chegando. Ele está muito distante. Está lá no Cafundó do Judas. É representante de outra região. Não se identifica com a sua região. Não comunga os mesmos ideais. Mas ele aparece ali para tirar proveito dos votos que poderiam ser direcionados para o seu candidato, que vai ser o representante da sua região. Quando você divide os votos, você vai ficar sem o representante, porque não conseguindo eleger o seu legítimo representante da região, dividindo os votos, fica sem nenhum representante. No caso do vereador, que faz um vereador, o vereador vereia, ou seja, tem um sentido, traz embutido a cultura do Império Romano antigo, quando o servidor público, o edil, andava pela urbe catalogando
na sua região os problemas para tentar levar para resolvê-los. Quando este representante, ele é de outra, aquele voto direcionado a ele naquela região foi indesejável. Ele pode ser útil lá na outra região e a sua região fica sem representante. Quero realçar aqui esse ponto importante. Às vezes você tem aí 4 votos na família e você diz, vou dividir aqui com o paraquedista 2 votos que me agradou, fez alguma coisa, tem um bom sorriso, e vou dar 2 votos para o representante da minha região. Aí você divide os votos. Como a competição é muito acirrada, você deixa de eleger o legítimo representante e você vai ficar 4 anos aí ao léu do destino sem um representante, porque ele vai cuidar lá na região dele. Esses pontos eu estou focando porque é de suma importância. Gostaria de chamar a atenção aqui dos nossos caríssimos eleitores em todo o Brasil, especialmente aqui em Aparecida de Goiânia, na hora de você escolher o seu edil, na hora de você escolher o seu legítimo representante aí na sua região que está carente, precisa de alguém que arregace a manga, que levante a bandeira da sua realidade, que comunga os seus ideais, que se identifica com você. Cuidado, então. Fica aqui esses 3 pontos focados para você fazer uma boa escolha.